Pedro fugiu. Tive de fugir. Perdi a Clara, a única coisa boa da minha vida. Deixou tudo. Onde é que ela está? Até um grande amor. Diz-me só há quanto tempo é que estou à espera deste dia. Basta um momento. Dá-me uma razão para não casarmos já. Para mudar a vida para sempre. Isto é por causa da Clara. Nunca a esqueceste. Como é que se esquece a única pessoa com quem alguma vez fomos felizes? Clara viveu a mais bela história de amor. E desde que nos conhecemos, nunca mais nos largamos. Até tudo desaparecer de um momento para o outro. Ou ficas com a Clara e vais preso, foges daqui e nunca mais vês a minha filha. Eu nunca mais o vi. Eu sei que eu não devia ficar agarrada ao passado. Não deixe o teu passado dar cabo do futuro. Mas não há esperança que sobreviva a anos e anos de silêncio. Há histórias que precisam ser contadas. Isto é por causa da Clara? Não consigo. Qual foi a resposta da Clara? Qual é o seu interesse no nosso casamento? Se não se dá o casamento, o negócio cai por terra. Mas eu só me vou casar quando eu me sentir preparada. Isto tem alguma coisa a ver com o imbecil que te abandonou? Eu não a abandonei. Tu fugiste? Não serves para a minha vida. Parece que vamos ter de descobrir, não é? Brevemente.